Pessoal, hoje a gente vai reagir a mais um vídeo do mito, do gênio. E é claro, o Milkaí, mano. E o vídeo de hoje é esse aqui. É basicamente um compilado de memes aqui no Minecraft. Então já vou deixar meu like, se for inscrito no canal. E lembra que o link desse vídeo tá aqui na descrição, mano. Isso aqui vai ser muito legal. Vamos lá então. Vai. Eita, calma aí, Milkaí. Calma, calma aí, mano. Deixa eu apertar espaço. Ah, agora sim. Vamos lá. Ó, começou. Ele tá pegando madeira aqui, tranquilinho. Eu quero ver o que vai acontecer, mano. Tá, mais madeira e tal. A árvore vai explodir, mano? Pessoal, é basicamente essa ideia do vídeo, mano. Que é esse memezinho antigo. To be continued. É basicamente isso, mano. Pra você ficar imaginando o que aconteceu, entendeu? Só que aí ele se lascou, morreu. Mano, não é Roblox não, meu cara. Não é esse bloco não, meu Caí. Ah, não, mano. Ah, não, velho. Coitado, mano. Peraí. Mano, ele tava com a armadura de Nederito. Já era. Ô, pessoal, agora dúvida. A armadura de Nederito pega fogo? Vamos descobrir agora. É, eu ainda não... Ué, já começou outro já? Ah, ele ainda vai pegar os itens de volta. Eu não tava esperando por essa, não. Eu não esperava por essa, mano. Isso é o que? É João e o pé de feijão? Ah, não, mano. Qual a chance de ter uma bigorna lá em cima, velho? Ué? Ah, tá. Ele tá usando ouro, então ele tá tranquilo. Ah, não. Mano, peraí. Uma coisa que eu não entendi aqui. Cara, como é que uma flecha quebrou capacete, peitoral, calça e bota, uma flecha só? Mano, olha isso. Oh, mano, isso aqui tá muito bom, velho. Tá, ele tá correndo no corredor. Ah, pegar os itens... Eu senti a dor dele, pessoal. Mano, ele deu um misclick, velho. Ó, pra quem não sabe, ele podia andar aqui na lava. Ele tá em cima de um Strider, que é aquele bichinho vermelho. Aí ele tem que estar com essa varinha aqui na mão, com esse fungo. Porque assim o bichinho vai ver o fungo e vai andar pra frente pra pegar o fungo. E nunca vai pegar. Aí ele sem querer clicou errado. E jogou fora a vara de pesca. Aí o bicho não vai andar mais. Maravilha! Nossa, quebrou até a cela. Já era. Eita, ainda continuou. Tá, eu pensava que ele ia arremessar o olho sem querer. Não, Mikai, não. Não faz o que eu tô pensando, não, mano. Mira pra... Não, essa aí foi de propósito. Mirava pra cima, velho. Ele jogou outra. Ah, não, mano. Isso aqui é uma loja de pets do Joey. Joey's Pet Story. Por falar em pet, apareceu o meu aqui também. Pronto, vou ficar alisando ele aqui. Ó, aí tem os gatinhos, tem um burrinho também. Beleza. E tal. Pera aí, pessoal. Essa aqui eu não entendi. Calma, Billy. Calma, tu também, Billy. Fica tranquilo aí. Calma, só um pouquinho. Não entendi, pessoal. Não entendi.
Tá. Ó, ele tá fazendo um portal do fim. Você tá não que não consigo utilizar. Não, do Nether, portal do Nether. Eita, mano, esses bichos dão muito dano, velho. Tá, isso aí é um laboratório de pesquisa, pelo que eu entendi ali. Ué, um morcego? É o Batman? Não... Nossa, galera, isso aqui é pra começar uma pandemia global, que é o que tá acontecendo atualmente aqui do jogo. Aí, mano, na vida real. Aí, mano, me diz, qual laboratório vai ter um botão pra fazer isso? Será que foi assim que começou isso que tá acontecendo hoje em dia, pessoal? Uma pandemia global. Aí ele apertou sem querer. Isso aqui, cara, me lembrou um episódio dos Simpsons, mano. Ah, aí acabou o vídeo, acabou o vídeo. Billy, fica calma aí também, calma. Já volto. Pessoal, bora reagir a outro vídeo aqui no mesmo tema, que é de outro canal, que é o canal Natmore. Já vou me inscrever, vou deixar o like e esse link também vai estar aqui na descrição, hein? Vamos lá então. E a mesma pegada, que é o To Be Continued no Minecraft. Vamos lá. Olha a musiquinha, mano. Essa música é muito boa. Essa música é muito boa, velho. Eita, quando essa música toca, mano? Lá vem coisa. Mano, esse aqui tá mais legal. Esse aqui tá mais legal. Tá, qual vai ser a bronca da vez? Oxe, que chifre é esse que ele tá na cabeça? O village voltou, mano. Ah, não, velho. Eu precisava que esse aqui é vídeo legal de transição e tal. Não, esse... Aí também foi forçado. Pra que o cara vai pisar no diamante pra quebrar? Japonês? Isso já aconteceu comigo. Eu fiquei bolado, mano. Ele tá com aquele efeito, pessoal, que é o... da Hyde. Ah, não. Essa musiquinha deixa tudo mais legal, mano. A musiquinha! Ele tentou sincronizar o som do Village com a música, mano. Ficou legal. Não, não. Aí foi forçado, aí foi forçado. Não, não, não. Deu tempo de ver a lava, mano. Deu tempo, deu tempo. Mano, tinha um creeper, uma família de esqueleto aí dentro, velho. Qual a chance? Tá, tem um diamante ali, ó. Ah, não. Aí o Enderman já caiu pistola com ele já, mano? Como é que é isso? Eita, mano, mano. Mano, mano. Eu sou um cara que eu não gosto de anime. Eu não sei se você também não gosta ou gosta. Mas essa música é muito legal. Essa música... Mano, olha que música fofinha, velho.
Ah, mano, muito legal, muito legal. Tá, ele fez o portal do Nether. Mano, qual a chance, velho? Eita, já começou o violão. Ah, mano, esse aqui... Pessoal, deixa pra lá. Esse aqui foi o vídeo, eu espero que você tenha gostado. Se você curtiu, deixa o like pra eu saber e se inscreve no canal, porque a meta é 1 milhão até o final do ano, beleza? Então é isso, pessoal. Vou ficando por aqui, até o próximo vídeo. Fui! Lembro do passado, só consigo me orgulhar. Tanta alegria, não consigo controlar. Cada invenção, cada criação. Quebre os limites, use a imaginação. Aprendi que nada é impossível nessa vida. Se tá dando errado, mude o seu ponto de vista. Sentido se mantenha no caminho, pois o foco foi mantido. Obrigado aos inscritos.